E aí, gente, tudo bem com vocês? Que tal um dia de aeroporto comigo? Eu tô em Londrina hoje. Eu normalmente saio de Maringá, mas o aeroporto de Maringá tá fechado para obras, mas é pertinho também, não é tão longe. Eu tô indo para Belo Horizonte hoje. Então, vem comigo. Vai ser legal. Eu normalmente viajo com uma mochila. Quando a mala é pequena, eu trago para o avião. Quando não, eu despacho. No caso, viajo só com uma mochila, né? Eu sempre coloco aqui, ó. Onde tem que ficar, até para não atrapalhar, para não tomar espaço. Acabei de pousar aqui em Campinas e normalmente o avião para no finger, que é aquele braço que acopla na aeronave, mas às vezes acontece da gente vir andando. E é o que está acontecendo. O aeroporto de Campinas é um aeroporto bem grande. É sempre bem movimentado. Deixa eu contar um negócio pra vocês. Faz 8 anos que eu viajo bastante. Eu nunca vi aeroportos tão lotados como tenho visto nesses últimos meses de pandemia. E aqui é o meu lugar preferido no aeroporto de Campinas. Então, gente, aqui é o meu lugar preferido de Campinas, né? Praça de alimentação. Normalmente eu tomo um café filtrado 300 ml, porque eu tomei muito café já hoje. Eu peguei um frappuccino, mas eu quase não tomo isso, eu tomo um café quente mesmo filtrado. Quase nunca viajo ao passeio, mas é claro, mas muita gente passeando nesse fim de ano aí. Agora são 12h37, eu tenho até 17h30, se eu não me engano, para ficar aqui esperando. Então, vou passar por aqui comendo muito, pra ter certeza. Ah, vou lá pegar um negócio para comer, vamos comigo. Acabei de escolher o que eu vou comer aqui. Vou comer um omelete. Omelete é o que eu achei de mais saudável aqui no aeroporto. Eu sempre como esse omelete, na verdade, só que cedo. Pronto, barriguinha cheia. Agora vou achar o meu café. Ó, meu preferido. Cafézinho 4 é o preferido. Vocês só me vêm comendo, né? Isso é um pouco complicado. Mas é porque eu tô em fase de crescimento. Deixa eu tomar meu café aqui. Bom, galera, acabei de chegar aqui em Belo Horizonte. Esperando a minha mala chegar. Pra então partir pro destino final. Que é o lugar onde eu preciso chegar aqui em Belo Horizonte. A confraternização da firma. Bom, é isso, galera. Não tem segredo a nossa vida, não. Pra você ter ideia, eu saí de casa às 7 da manhã. Tô chegando 8h10. Mais de 12 horas de viagem até conseguir chegar. Mesmo de avião, passei por 3 aeroportos. É assim, nossa vida de estrada é essa. Sempre bastante demorado, né? Os voos diminuíram. Veio aqui pela metade, mais ou menos. Então, os voos diminuíram. A gente não consegue tantas opções. Nossa senhora. Passei tudo. Pera aí. Foca, su. Vai focar, não? Ah,
Tá bom, muito obrigado. Deus te abençoe, viu, câmera? Ó, obrigado mesmo. Foi uma alegria inenarrável ser focado por você. Tá bom? Um beijo, gente. Fim com Deus. Uma alegria ter vocês aqui. Espero ter gostado um pouquinho. Passar o dia comigo aqui no aeroporto, tá? Beijo. Deixa eu ir. Estamos esperando. Tchau.